Sports. It's in the game. Um abraço para todos os parceiros do canal, começando já o segundo vídeo do dia 30. É, galera, o vídeo está chegando ao máximo. Taleres é o nosso dono da casa nesse momento. União é, dá no mesmo qualquer aqui, ó, vai ficar assim mesmo. Ponte de preto, Taleres, cheiro de branco, Taleres. Mais fácil para saber qual é qual. Lembrando que nós vamos hoje, galera, segundo vídeo do dia, nós temos mais um daqui a 4 horinhas. Vamos a 8:30 da noite. Del fútbol mundial, Mario Alberto Kempes y Fernando Palomo continúa la acción en la liga. Y sí que tendremos acción, lo que se viene será buenísimo, Mario. Bueno, la verdad que lo que hemos visto de estos dos equipos nos hace pensar que la propuesta de los dos va a ser muy interesante. Así que esperemos a ver quién gana. Los ganados, los parceros, son todos en la aba de canales. Mas para todos eles. Vamos a conocer el 11 titular de Talleres de Córdoba. Veamos esta formación que ilusiona con un partido interesante. 4-5-1 que puede conformar muchísimas otras variables. Pero en principio un partido a ser ganado por esto si lo quieren hacer desde la mitad del campo. Time de Córdoba na Argentina, então. Os titulares da formação visitante serão os seguintes. De uma parece uma declaração de intenções com este 5-2-3. Aunque parezca que põe muita defesa, eu creio que é muito ofensivo este equipo. É, vamos ver como vai acontecer com a União. Ô, Taleres, quem vai ganhar, hein? Eu? Nenhum dos dois eu conheço. Então deixa o caminho aos goleiros. Começa. Acomodem o reclinar de seus assentos, amarrem-se os cinturões, subem na mesita plegável e preparem-se que despegamos no partido. Ahí tiene la pelota atadita, puede ser una buena. Mano a mano con el arquero. Solo frente al arquero la que acaba de dejar ir. Lo que hace a veces la presión, ¿eh? Un jugador que define como los dioses, en este caso, definió como vos, Fernando. Formidable el trabajo defensivo. Ahora tranquilidad. Ahí está de nuevo quedándose con la pelota. Esta puede ser buena. Transporta bien el balón. Parecía un ataque claro. Se ha escapado.
Ahí se viene y la va a tener. Entró por puro coraje. Y entró. De comenzar con el pie derecho. Bueno, vamos a ver el gol repetido. La verdad que fue un golazo, ¿eh? Entra muy, muy cerquita del travesaño. Y los muchachos ya lo están festejando. Entretenido hasta ahora, 1-0 estamos. Esto parecía falta, pero ha dejado seguir el juego. Después de una buena serie de toques, pierde la pelota. Tendrá que tener cuidado con la pelota bajo esta presión. Y ahí va como el conejito, mira, sigue y sigue, no para. Está solo frente al arco. ¡Gol! Nada que hacer con un disparo así demasiado abajo para el arquero. Señores, vamos a ver repetida esta acción ofensiva donde el defensor queda mal parado. Si bien es cierto que esta terminación de la jugada no es espectacular, lo más importante es que termine en gol. Y con esto la pizarra 2-0. Cero peligro luego de la intervención del arquero. Y la verdad es que esa pelota no se le podía escapar. Córner al corazón del área. Ha llegado bien a bloquearlo. El córner que llega al área. Se termina el peligro con esto. Esa pelota que se escapa tras el cabezazo, habrá saque de manos. El jugador que ha perdido la pelota, pero ahora no hay dueño. Por el cuerpo para protegerla. Y ahí avanza con la pelota, se está vistiendo de genio. Pero la defensa reacciona muy bien. Buena posibilidad para una contra ahora. Cuidado con esto, puede ser. Ahí se quedan con la pelota. Más claro que el agua, la tiene, se viene solo, se viene, se viene. Se ha lucido con ese bloqueo. Ha sido una mano más grande que una catedral. Clarísimo penal. Un penalti. Que não dava nos planos, mas
Talleres está 2-1. Conto com o like, galera. Conto com o like de vocês, hein? Eu gostei desse jogo em português, galera. Gostei dele em português. Mas eu não consigo ele em português porque eu tô nos Estados Unidos, galera. Mas eu acho que em janeiro devo ter ele em... Deve ter lido em português, espero. Só que eu vou ter 16 e 20, mais 21 e 22, só que eu não sei se eu vou ter. Galera, vamos lá, hein? Corner em corto. Mas vamos lembrar, galera, do like de vocês, ajuda muito o canal a crescer. Se vocês me ajudarem, tiver um botão seja membro, poder conseguir membros para o canal e... Quanto mais membros chegar ao canal, melhor para vocês e para mim as visualizações. Mas para vocês ganharem prêmios. Como, por exemplo, ganharem jogos, até possivelmente ganhar um PlayStation 5 no futuro, hein? Mas no momento será puro jogos. Quiserem jogos como God of War, Horizon, The West, Under Ring, algum outro jogos, faço sorteio, esses jogos, simples, me ajuda a ativar botão seja membro, eu preciso de 4 mil horas, de 4 mil views. Muy buena essa entrada e se hace com a pelota. E outra coisa, eu vou desativar, preciso conseguir pelo menos uns 5 membros, como mínimo. Esta ação merece tarjeta. Para começar, claro. Se é mais, melhor ainda. Aí está bem sacada a tarjeta. Ha assumido muito risco nessa entrada. Já vi no canal americano que eu sigo aqui, Scary Section. Interessa de menina bonita. E outras mais do que segue de bonito. E outras não tanto. Do cara. Menos de um ano. E a pelota queda na barreira. Isto é penal, mas claríssima a mano. Menos de um ano conseguiu bater recordes históricos de views e likes. Olha só. Mal cobrou uma falta e já tem um pênalti. Atento para ser mais grande o colchão. Aí se encontrou com a pelota, tapou o penal. Se la jugou e acertou. Mas que goleiro sortudo. Não há maneira de que nadie erre em uma posição adelantada como a que vemos em imagem. O jogo tá, posso dizer que bastante disputado, né? 2-1. Não dá para qualquer um dos dois, até o momento. Desculpa, galera, desculpa aí. Excelente barrida. Garcia. Surte efecto en la presión y les ha quedado de nuevo la bocha. Y míralo como va, no lo detienen. Si le va a pegar hacia la pelota, mejor dedicate a otra cosa, papá.
tienen la pelota y se pueden venir a la contra. Los toman mal parados, en este los van a castigar. Gran tapada del arquero. ¿Has visto eso, Fernando? ¿Y en qué momento este arquero es un monstruo? El córner que llega al área. Tiro de esquina que no genera problemas para el arquero. Se les acaba de escapar la pelota. Mas o jogo tá um jogo disputado por dois lados e aquele pênalti agora ele pegou, foi para mim crucial, né? Fácil ahora, pero el pelotazo que tapó anteriormente, ya me cuentan. Segundo vídeo do dia. Esse segundo vídeo do dia, sabe o que é isso, galera? E dá tempo de gravar mais um ainda hoje, para completar os vídeos do dia. E gravei então 6 vídeos já nesse dia. É, galera, um beijo pra torcida. La verdad que esta jugada tenía que terminar en gol, por el juego que está desarrollando ofensivo este equipo, no hay quien lo pare. É, galera. Amanhã só gravo só o vídeo do dia, a partir das 4 da, o vídeo das 4 da tarde. De amanhã. Aí está, chegamos ao final da primeira parte. Não sei se alguém necessita algo de café, alguma gaseosa, um pouquinho de água. Venga, venga, 3-1. Está siendo un partido espectacular. ¿Qué digo espectacular? Brillante. Fíjate, Fernando, el arquero mismo está pidiendo el cambio, pero el cambio del contrario, porque lo está volviendo loco, ¿eh? Allá donde agarra la pelota, allá le pega. Acomoden el reclinar de sus asientos, amárrense los cinturones, suben la mesita plegable y mano a mano con el arquero. Solo frente al arquero la que acaba de dejar ir. Qué adianta. La presión, un jugador que define como. Ahí se viene y lo va a tener. Entró por puro coraje. Entró. E já na segunda-feira, galera, começa Sunset Alpha Drive. Se não tem enganado o nome do jogo, a série no canal é Sunset Alpha Drive. A série que começa no canal, hein? A partir, acho que o dia. Cinco capítulos marotíssimos, César Drive. Será esta la chance para volver en el partido? Ele pulou errado, ele pulou pro lado contrário. Era para ter ficado no onde estava. Se tivesse ficado, tivesse defendido. Para este muchacho, qué atajada. Todo quede buenas intenciones y nada más. Exactamente, vos lo dijiste. La pelota se fue, pero muy. Ahí está, bien sacada la tarjeta. Ha asumido mucho riesgo en esa entrada.
Então, às vezes tá. Toler está ganhando por sorte. Ansioso el portero, la regaló al rival. Ahí está otra vez. Y alegría en el equipo que quedan dos arriba. Então. O outro pênalti não mostraram no replay. E mira como avança com a pelota. Se queda com a pelota o rival. Há espaço suficiente para avançar. O outro pênalti era importante que mostrassem, porque. Ojo com este passe e agora. Aí vai diminuir. Vai empatar. Parece que la pelota quema, la han regalado. Meu Senhor amado, olha aí. Y ahora tienen la posesión. ¿Qué van a hacer desde acá? ¡Gol! Puede ser el arranque de la reacción. Meu Deus do céu. Olha o que acaba de acontecer. Não estou acreditando. O jogo parecia perdido, estava 2-0, foi 2-1. Agora 2-2, que jogão, galera. Busca o seu like, ó. Merece, ó. Like maroto para vocês. Um beijo para vocês, galera. 3-2 por el momento. Ah, não, 3-2. Ai, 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 tá com. 3-2. Então 2-1. E está todo listo para que se realize o cambio. Sigue manejando la pelota pegadita al pie. Parece que lo va a probar desde ahí directo al arco. Debe andarse con cuidado porque ya tiene una amarilla encima. Está muy caliente, me parece que no le quedan muchos minutos en la cancha. Este chico hay que mandarlo al paredón para que vaya a reventar pelotas. Con lo tranquila que estaban las palomas mirando el partido, este tiro libre las espantó.
Eu não duvido que passe, que passou no jogo de ontem à tarde. Olha, à tarde houve um jogão, galera. Tava todo 1-1, 2-2, 3-3. No último minuto, 4-3. E depois 5-3 no final. Pra fechar o jogo. Foi demais o jogo de ontem, galera. Digo de ontem porque eu tô gravando na sequência. E é no dia 28. Jogo no dia 28. Foi um jogaço. Aí lembrando, já que eu tô falando de ontem, ontem foi a grande final do modo Volta FIFA 21. Quem não viu Volta 21 e 20? Veja aí. Já tá completa no canal. Pégale, maestro, pégale. Y es así como ha terminado el peligro en ataque para este equipo. Qué replay de la defensa del golero. Olha eso de nuevo. Mamita querida. Como dice la Torre Jalisco. Ya entramos en los últimos 20 minutos de partido. Sigue en marcha el ataque y hay opciones. Nada sería mejor que un contraataque en esta situación. Parecía buena, pero terminó horrible. Entra solo contra el arco. Si fuera una cuestión de potencia, gana, ¿no? Pero esto es de precisión. ¿Qué fue? ¿El disparo que fue malo o es que le movieron al arco? Porque realmente no sé dónde salió esa pelota, Se viene y no deja de avanzar. Un ataque inspirado de fútbol, golazo para todos los gustos, hat-trick, balón para el museo de casa. Agora eu quero saber uma coisa, é que um dos jogos que não consegui colocar no ar por causa de um erro técnico que teve, que não gravou. Quase caiu o controle. Que eu quero saber quando um jogador, dois jogadores recebem hat-trick. No FIFA não aparece. Deve ter uma bola para cada um. Mas o primeiro que se faz hat-trick sempre leva. A semana do ano novo, eu vou estar de férias, galera, mas vocês vão estar com vídeo todos os dias. Eu devo estar de volta no sábado. Eu devo estar de volta no sábado, galera. Devo estar de volta no sábado. Logo depois que termina a Sans Alpha Drive. Na sexta-feira, deixa eu ver que dia cai. Vou até ver com vocês aqui mesmo, não tem problema. Vamos ver. Pernas descansadas para encarar o partido agora. Home screen 10:25 PM. Registro de chamadas. Resengine. Porque eu vi, dá para fazer mais um vídeo pelo horário que eu vi. Música. Rádio. Calendário. Clara intercepção. Tecla acept. Diciembre de 2021. Hoy miércoles el 22, jueves el 20, viernes el 20, sábado el 25, que toque atrás, que esa no falla.
listos. Y esto no va a ningún lado, hay saque de arco. Mario, creo que hoy se ha levantado con el pie izquierdo. Sábado 8. Absolutamente nada. Se ha votado ya 8, galera. Olha só. Vamos a votar. Prácticamente no tocó la pelota. Porque os vídeos que vão estar gravados até o dia 7 vão estar todos gravados. Então eu volto para o dia 8, galera. Então eu volto para o dia 8 de janeiro. Estuvieron tan cerca como estamos nosotros acá, pero bueno, solamente eso. Vamos a que 8 de janeiro. Más o menos que eu tenho, galera. Tendrá que tener cuidado con la pelota bajo esta presión. Quando tem o vídeo, ó, pra soltar. Até fevereiro e de férias por um bom tempo. Menos amistosos. Prepara a garganta. Que surpresa, Mario. Tapou uma com o mal que atacado hoje. Bueno, a verdade é que não nos tinha acostumbrado a um jogo tão malo, mas hoje se passou. Ah, muchachito imprudente. Este sim já tinha tarjeta amarilla e comete a falta. Extrañaba que estamos sacando la segunda tarjeta amarilla. Sí, estaba fuera de sí en un partido que se le había escapado por completo. Casi irresponsable la manera de entrar en esa jugada. Esto sí es raro, Mario, porque quieren reforzar la defensa y están perdiendo. Yo tampoco lo entiendo, ¿eh? Si querés hacer goles, normalmente vas a tener que poner algún delantero. Pero bueno, él lo sabrá. Ataja bien este tiro libre. Qué tranquilidad para detener esa pelota. Mas é, galera. Eles estão perdendo de 4 a 2 nesse jogo. União. Levantado el cartel y se jugarán 5 minutos más. Como será o jogo das 4, galera? Perdão, das 6, das 8, das 8, hein? Como será o jogo das 8, hein? Como será o jogo das 8, hein? Que é a União, que é, vai ser de casa, hein? Vamos ver. Eu não sei nada. Que bem parado que estava para cortar. Se le fue el balón nomás. Continúa con el esférico. ¡Cuánta jerarquía para ganar el balón! Estima mano a mano. Brillante lo que ha hecho este jugador. El peligro se aleja. El quinto y aparece. El final que arranca una espléndida ovación de los locales. Para mí fue una victoria con dos goles de diferencia que marca lo que hubo entre ellos en la cancha. Se puede tener un mejor partido de fútbol que el que ha dejado este chico hoy. Es impresionante lo que ha jugado. De la vamos a recuperar o sobrenome dele, mas é Carlos ali. Ahí se viene y lo va a tener. Entró por puro coraje. Eu comecei a fazer. Está solo, está solo frente ao arco. E depois eu quero fazer as contas. Quantos de gol já tivemos? Todo ano 2021. Começando outubro, claro. Outubro primeiro. E a verdade é que essa pelota não se lhe podia escapar. Ha llegado bien a bloquearlo. ¿Será esta la chance para volver en el partido? ¡Gol!
convirtiendo el penal en festejo. Ahora todos a levantarse, ovación para este muchacho. ¡Qué atajada! Todo quede buenas intenciones y nada más. Exactamente, vos lo dijiste. La pelota se fue, pero muy... Ahí está, bien sacada la tarjeta. Ha asumido mucho riesgo en esa entrada. Galera, un jogo que fazia tempo que não tinha cartão vermelho. Ha visto isso, Fernando? E em que momento este arqueiro se mostra? Foi, acho que dois ou quatro dias atrás, que não, dois ou quatro dias que não tem cartão vermelho. Ou uma semana. União tentou reagir, mas já era tarde. Este chico tem que mandarlo al paredão para que vaya a reventar pelotas. Con lo tranquilo que estava. Pégale, maestro, pégale. E é assim como mandou. Aonde ele mandou? Onde ele mandou? Só digo uma coisa para vocês. O jogo não vai ser fácil, não. O jogo vai ser difícil. Nos 89. El árbitro le está sacando la segunda tarjeta amarilla. Sí, estaba fuera de sí. Y en último. No sé qué cámara grabó. Es engraçado, ¿no? Graba solo unos lances, algunos lances. Que alguns lances devia ter gravado, não gravou, né? Aquele pênalti lá que o goleiro defendeu. Já devia ter sido uma das jogadas do jogo. Então, aqui tem o nosso segundo vídeo do dia. Opa, passei. Tem o nosso segundo vídeo do dia. Thales versus União. Daqui a pouquinho, União e Vélez Sarsfield. Agora que falou bem, né? Daqui a pouco às 8 da noite. Daqui a pouquinho. E amanhã. Amanhã às 4 da tarde. Vélez Sarsfield contra eles aqui amanhã dia 31. E no dia 1º, sábado, começa a Copa. Ao meio-dia. Então, muito obrigado a todos por me acompanharem. Nos vemos daqui a pouco no próximo vídeo. Valeu, falou, fui!